ferramenta que eu conserto. O trabalho nem tá perto de acabar. Não imaginava que você lutasse tão bem assim. Obrigada. Você acha? Feels tired. Let the water wash away your sins. And if the snow begins to fall and you can't find a fire, let the water wash away your sins. If the nighttime lasts forever, but the days are cruel and mean, let the water wash away your sins. And you thought one day you'd be happy if you held in all your screams. But you can't speak your truth. Hamhofer. Todo mundo adorava ele porque a média dele era alta. Eu odiava ele porque a porcentagem de base era menos de 3 e a defesa era uma droga. Não pegava, não arremessava, não conseguia virar o jogo. Cara, eu devia ter patenteado as estatísticas avançadas antes daqueles idiotas roubarem de mim. Que bom que você apareceu. Meu nome é George. Eu vigio as estradas pro Eli. Aviso que os Edenets estão armando. Antes, esse lugar era cheio de crianças rindo, jogando beisebol. Eu ensinava a jogar também. Eu jogava na Liga Menor. Era Interbases dos Cougars de Hope County. Mas isso foi há muito tempo, antes dessa guerra maldita. Fico vendo meus cartões antigos. Os putos da seita mataram o time inteiro. Tinha certeza que tinha a coleção completa de quando eu jogava, mas tem uns faltando. Vejo que você já tem alguns, mas eu preciso da coleção inteira. Volta quando conseguir todos. Vai ser ótimo para lembrar o pessoal dos bons tempos.
parece uma boa arma. As histórias da queda do John estão se espalhando. Os White Tails só comemoram. Vai levar um tempo até alguma coisa parecer normal de novo, mas vamos chegar lá. Toda ferida demora para curar.
Um belo cachorro. Ele caça? É preciso ser forte para ser um Whitetail. Mas não fisicamente, não. É preciso ser forte de cabeça. É ela que o Jacob ataca. A nossa mente. Yeah.
ficariam furiosos. Nós esquecemos de onde viemos. Esquecemos de quem somos. Mas chega. Vamos nos tornar assassinos. Vamos nos tornar tenazes. Vamos nos tornar fortes. Devemos olhar para o nosso passado, quando a vida era simples e difícil. Sobrevivência básica. Foi quando atingimos nosso ápice. É a droga de mundo! Eu vou te achar. Devemos olhar para o nosso passado, quando a vida era simples e difícil. Sobrevivência básica. O que foi isso? Foi quando atingimos nosso ápice. Também o mundo se tornou passivo. Fraco. Nós nos protegemos de todos os obstáculos. Estranho. E temores. Ah, não vou demorar para te achar. Mais o nosso alimento. Não buscamos nossa água.
acendemos o fogo. Não temos mais fome, sede ou frio. Não estamos mais vivos. A solução é guerra. Guerra irá trazer o melhor dentro de nós. Guerra trará a nossa vida. Eram assassinos. Eram tenazes. Eram fortes. Agora o que somos? Passivos, preguiçosos, fracos. A cultura e a tecnologia não nos melhoraram, só fizeram com que nos ajoelhássemos. Se nossos ancestrais pudessem nos ver agora, teriam vergonha. Ficariam enojados e ficariam furiosos. Nós esquecemos de onde viemos, esquecemos de quem somos. Mas chega, vamos nos tornar assassinos, vamos nos tornar tenazes, vamos nos tornar fortes. Devemos olhar para o nosso passado, quando a vida era simples e difícil. Sobrevivência básica. Foi quando atingimos nosso ápice.
Nós esquecemos de onde viemos. Esquecemos de quem somos. Mas chega! Vamos nos tornar assassinos. Vamos nos tornar tenazes. Vamos nos tornar fortes. Devemos olhar para o nosso passado, quando a vida era simples e difícil. Sobrevivência básica. Foi quando atingimos nosso ápice. Vejam bem, o mundo se tornou passivo, fraco. Nós nos protegemos de todos os obstáculos, perigos e temores. Não caçamos mais o nosso alimento, não buscamos nossa água, não acendemos o fogo. Não temos mais fome, sede ou frio. Não estamos mais vivos. A solução é guerra. Guerra irá trazer o melhor dentro de nós. Guerra trará a nossa vida.
eram assassinos. Eram tenazes. Eram fortes. Agora, o que somos? Passivos, preguiçosos, fracos. A cultura e a tecnologia não nos melhoraram, só fizeram com que nos ajoelhássemos. Se nossos ancestrais pudessem nos ver agora, teriam vergonha. Ficariam enojados e ficariam... Bombas plantadas. Saia já daí. Nós esquecemos de onde viemos. Esquecemos de quem... 5, 4... Chega. 3... Vamos nos tornar... 2... Vamos... Isso é pelo Mark. Que coisa linda de se ver. Já vai, é tarde. Você tem que entender uma coisa, gente. Ninguém volta a mesma coisa da cadeira do Jacob. O Eli sabia do risco. Ele achou que valia a pena e custou a vida dele. Mas no fim, ele não estava errado. E isso que é o mais importante. De qualquer jeito, temos muito o que fazer na Toca do Lobo. Dá um pulo lá quando puder. E valeu a gente por toda a ajuda. Thank you.
Você salvou a nossa pele, agente. Meu irmão foi pego e transformado em Edenet. Dizem que ele morreu como um deles. Isso acabou comigo. Pelo menos agora eu posso enterrá-lo como meu irmão. Obrigada por isso. E colapso econômico, não em seitas violentas. Nós te devemos muito. Temos que ficar de olho nos Edenet. Se chegarem perto, vão morrer na mesma hora. Edenet, então tá tudo certo. Eu não acredito que eu tô vivo. Se dependesse da seita, a gente morreria de fome. Puta! Temos que saber caçar pra... Ah!
Temos que ficar de olho nos Edenets. Se chegarem perto, vão morrer na mesma hora. Você fez bem em lidar com o Jacob. Achei que eu poderia me esconder da seita aqui nas montanhas. Devia ter ficado no vale. Eu quero uma mira nova pro meu fuzil de caça. Se você quer comprar, eu vou vender. Você tem o brilho da caça no olhar. Isso é bom. Do jeito que as coisas estão, você precisa saber se defender. Essa seita de merda. Todo mundo achava ridículo quando eles falavam de fim do mundo. Mas olha agora. Vai ver a verdade mesmo. Aqui não existe mais lei. Não tem mais ninguém protegendo a gente, então temos que nos virar. As únicas coisas que importam são não morrer e comer. Tem algumas coisas à venda, se quiser. Munição, equipamento, coisas úteis em tempos assim. E se você tiver peles de animais, eu posso pagar bem por elas. Me poupa de ter que sair para conseguir. O mundo virou um lugar perigoso. Se você se deparar com algum Edenet, mata sem nem pensar duas vezes. Hora de tomar uma margarita, ficar de boa e nunca mais ter que ouvir sobre a doutrinação do Jacob. Já vi amigos, bons amigos, jogarem seus ideais fora e se aliarem ao Jacob. Não é normal. Ele está fazendo alguma coisa com a cabeça deles. Finalmente, um pouco de ação. Você é a resposta das nossas preces.
Alô? É a senhora Mabel. Alô? Aceita, irritou a chuchuzinha. E agora esses merdas vão ter os paus arrancados. Se você vir dela, me fale. Você conhece o ditado? Ensine alguém a pescar.